algumas questões que eu acho importante colocar, porque esse evento ele foi pensado em conjunto com os meus alunos, né? Orientandos que já estão há algum tempo, outros que estão chegando, alunos da graduação. E eu acho importante começar pensando essa questão, porque sem a ajuda, né, desses alunos, sem a ideia deles, sem essa motivação, a gente não estaria aqui. Não teríamos começado esse movimento de pensar em uma jornada para falar do Tolkien. E ontem à noite, né, eu pensando aqui como é que eu faria essa abertura, eu fiquei pensando que esse movimento entre professores e alunos, né, que iniciou lá, não vou falar o nome de todos, né, com o Fernando, Lucas, Natália, o Lô, e outros, o professor Cristiano, eu queria trazer essa reflexão para a jornada, que é a figura do Tolkien como professor. Né, a gente está, né, como professores e alunos, num mundo, não sei se primário, né, Judite, ou já no mundo secundário, né, no sentido de que a gente ousa, né, sonhar com os nossos alunos diariamente outros mundos, né, acreditar com eles nesses outros mundos, que pouco a pouco vão se tornando realidade, né, realidade de texto, realidade das dissertações, dos trabalhos, né. Então, assim, o Tolkien, ele foi um professor, né, e acho, no meu entender, pelas cartas que eu aprendo ali com a Fernanda, ele era uma pessoa muito rígida, né, talvez excessivamente perfeccionista, né, mas eu estou muito certa que o exercício da docência, para ele, foi forma de aprendizado e de crescimento, né. Então, eu, de uma certa forma, com o começo, né, pensar esse evento, eu me senti assim, humildemente, né, ao longo dessa preparação, o tempo todo aprendendo muito com os alunos e crescendo e entendendo que o nosso mundo do fantasy pode estar aqui no nosso dia a dia, na medida que a gente está construindo as nossas aventuras dos projetos, nas lutas com os nossos muitos orques, né, que assombram os professores e os estudantes. E certos, assim, que na batalha, né, na batalha que a gente faz todo dia, em todas elas, nada vale mais que a amizade, né? Isso a gente aprende lá com o livro, com os livros, com a obra do Tolkien. Então, eu agradeço a todos os meus alunos, né, dessa jornada, de tantas outras, e os outros todos que estão aqui presentes, né? E agora, eu convido uma aluna, né? Eu não vou chamar de ex-orientando, que é a Judite Tonioli Arantes, professora doutora, formada aqui no Mackenzie, e ela vai nos brindar com as suas belas palavras a respeito do universo tolkieniano. Bem-vinda, Judite. Em primeiro lugar, eu gostaria de formalmente agradecer o convite da professora Ana Lúcia, minha orientadora, minha pro, minha orientadora até hoje, então, não tenho nem o que falar de tão incrível que é essa professora que me orientou aí no mestrado e doutorado. Gostaria de também agradecer a presença da professora Célia, que me orientou no meu, na minha graduação, foi meu primeiro trabalho em Tolkien. Gostaria de agradecer o Mackenzie pela formação. Quando o pastor falou aqui que o Mackenzie é uma instituição aberta à pesquisa, é verdade. Quem me acompanhou durante o meu mestrado aqui no Mackenzie sabe que eu estudei um tema um tanto quanto polêmico. Eu estudei vampiros na época, atualização do mito, enfim. Então, eu sempre vi no Mackenzie portas abertas que talvez em outras instituições eu não encontraria. Então, para mim é um prazer estar aqui hoje, para mim é um prazer poder falar um pouquinho daquilo que me apaixona desde os meus 20 anos. Eu não sou tão novinha mais, mas a minha paixão por Tolkien é mais recente do que de talvez muitas pessoas aqui. Bom, eu vou falar um pouquinho sobre o Tolkien como esse criador desse mundo secundário. Então, o título da palestra foi Tolkien e a Fantasia, Aventuras em um Mundo Perigoso. Antes de começar, eu pensei nessa fala, que é a primeira fala do Unfair Stories, que
sobre contos de fadas, a obra do Tolkien. Alguém aqui já leu essa obra? Mas One Fairy Stories é um ensaio teórico que ele escreveu justamente para falar sobre histórias de fadas, não contos de fadas como conhece-se aí comumente. Bom, então eu peguei essa fala dele do comecinho. I propose to speak about fairy stories, though I am aware this is a rash adventure. E é dura, é árdua até hoje. Qualquer um que se aventura pelas florestas, pelos mundos secundários, sabe das dificuldades. Uma das dificuldades, parênteses, é falar sobre classificação. Classificar sempre foi um dos mais difíceis, né, Bruno? Sempre foi. Até que nós encontramos a teoria da fantasia, do fantasy, e esse ensaio veio de encontro a tudo aquilo que a gente discutia e falava em termos de funções. Antes de começar, eu tenho uma pergunta. Eu não gosto de falar o tempo todo, eu gosto dessa conversa. Antes de eu falar, de eu começar a fala, eu tenho uma pergunta. Todo mundo aqui tem mais de 18, certo? Espero. Porque a palestra é para maior. Vocês lembram quando vocês eram assim, pequenininhos? Pequenininhos? E vocês inventaram histórias? O sofá virava castelo? Ou vocês faziam, pelo menos em casa, nós fazíamos cabanas com as escadas, abríamos os guarda-chuvas, colocávamos lençóis todos ao redor e era o nosso castelo, ou nossa fortaleza, ou nosso esconderijo. O beliche virava barco. Quem já fez isso? Acho que todo mundo aqui, né? Quando vocês olham para isso no passado, vocês se envergonham? Não, mas tem muita gente que envergonha a gente quando a gente faz isso, não tem? Nossa, para com essa coisa de criança. Certo? Isso não é coisa de criança. Tem ali de uma obra chamada Wheel of Time. Alguém já leu? Eu sei que tem alguns aqui que já leram. Eu comecei a me aventurar por esse caminho. Ainda não terminei. Na verdade, eu mal cheguei no segundo. Mas tá lá, eu vou ler nas férias, prometo, tá, Pedro? Eu vou ler, você sabe. E o último ali de baixo é Arda, que é o mundo secundário criado por Tolkien. Tolkien é maravilhoso, não é? Tolkien não é maravilhoso? Adoro. Eu preciso da minha cola. Bom, esses mundos secundários que a gente lê nesses livros incríveis, Harry Potter, que é um mundo aqui também, mas é um mundo que tem magia. Wheel of Time. Nesses mundos, tem coisas que aqui nesse mundo não tem, certo? E aí, alguém vai me falar. Magia não existe. Talvez magia, como mágica, truque, tirar o coelho da cartola. Nessa eu também não acredito. Mas, e outras magias? Magias de palavras. Tem muita gente que só acredita naquilo que elas podem ver. Tem um olhinho? Escolhi um olhinho bonitinho. Ou que elas podem tocar, certo? Aquela existência palpável. Ah, não, eu só acredito porque eu estou vendo. Essa água está aqui, então ela é real. Qual é a graça disso? Tem, porque todo mundo consegue ver. Eu consigo ver que vocês estão aqui. A não ser que vocês sejam todos Matrix, eu consigo ver que vocês estão aqui. Certo? Tem um negócio aqui da Oracle. Peraí. Não quero. Eu consigo ver que vocês estão aqui. Mas, o que a fantasia faz é permitir que a gente sinta e perceba com o coração e com a mente. E essa realidade não palpável é aquilo que Tolkien proporcionou pra gente. É claro que outros autores proporcionaram isso em séculos passados. Mas eu acredito firmemente que Tolkien, ele consolidou isso de uma maneira única. E eu vou entrar nessa parte
de maneira única em alguns minutos. Bom, olha o nosso token aí. Agora, vamos voltar um pouquinho para a parte dele ser professor. A gente sabe que essa frase ali, "In a hole in the ground, the lived hobbit", ele escreveu numa prova enquanto ele corrigia. É, vida de professor, gente. Às vezes a gente está corrigindo prova e aí a mente vai viajando. É uma experiência única, olha, eu vou te falar. Às vezes cansa, na maioria das vezes cansa. Mas é legal, tem que falar. Alguns alunos são muito criativos. Com isso, claro que, acho que Tolkien nem imaginava na época que isso se colocaria dentro do universo dele, como é que tudo isso chegaria hoje pra gente. Eu acho que ele nunca teve essa noção. Mas ele sabia que ele estava fazendo algo importante. E ele sabia porque ele escreveu On Fairy Stories. Ele deixou esse legado pra gente de mundos secundários, de como que as coisas acontecem nessas criações. Claro, Tolkien vivia aqui com a gente, certo? Nesse mundo. Viveu a guerra, lutou na guerra. A gente sabe das influências que tem na obra. Mas Tolkien vivia nesse mundo, mas com frequência ele vivia em outro. Eu acho que 90% do tempo do Tolkien, que ele não estava dando aula, ou preparando aula, ou corrigindo prova, ele devia estar aí, em Arda. Uma terra de elfos, orques e árvores que vão para a guerra. Essa cena que eu coloquei aqui, eu não sei se dá para vocês verem direito, é a cena que os Ents marcham para a guerra, é a minha cena favorita dos três filmes. Eu amo ver essa cena. Eu gostaria que a natureza de fato fizesse isso, mas ela não faz. Inclusive, essa cena, segundo me consta, foi uma crítica do Tolkien. Ele queria de verdade árvores que marchassem para a guerra e não pessoas que se vestissem de árvore para encantar, para lutar, enfim. Bom, esse mundo que o Tolkien criou é o palco das histórias de fadas. Certo? É o nosso mundo secundário, Arda, que é baseado no nosso mundo primário. Mas como é que ele é baseado? E o ponto que eu vou pegar aqui com vocês não é a questão dos elementos que existem no nosso mundo primário que refletem o mundo, que refletem no mundo secundário. No meu doutorado, quando eu comecei a fazer, foi um pouco confuso, lembra? Porque eu sabia o que eu queria estudar, eu sabia o livro que eu queria estudar, mas eu não sabia exatamente para onde ir. Então, se você tem esse conflito, é normal. É normal. Acontece. Mas, em algum momento, você vai descobrir o que você quer. E é aquela pergunta, e a professora Ana, você sempre me falou isso durante todos os anos de doutorado, que a gente faz doutorado para responder uma pergunta existencial. Eu lembro dessa fala até hoje. E, durante o doutorado, eu entendi qual é essa pergunta existencial. Eu sempre li Tolkien como um lugar para onde eu poderia fugir e, enfim, me ler lá dentro, porque é uma das funções da fantasia. Uma das funções da fantasia é o escape, mas não o escape de forma a fugir, o escape de forma a olhar para o seu próprio mundo de maneira diferente, com outros olhares. Mas tinha uma coisa que me chamava a atenção e era um motivo de conflito para mim, isso. A gente sabe, quem lê Tolkien, quem estuda Tolkien, ou quem já se interessou um mínimo por Tolkien, sabe que ele usou diversas fontes para escrever as histórias. A gente consegue ler paralelos ali com diversas mitologias, diversas narrativas. Mas me chamava a atenção, e eu descobri isso apenas no doutorado, descobri de verdade, para colocar em palavras, apenas no doutorado, é a linha narrativa que a obra segue. E foi essa linha narrativa que sempre me chamou a atenção e era a minha pergunta existencial. Por que Tolkien me atrai? Por que ele fala tanto comigo num nível alma, num nível espírito? Não era só uma coisa que eu gostava de ler. Era algo que a gente não consegue expressar. Não existe palavra para expressar. E eu descobri qual que era essa questão.
A obra traz, quem leu o Silmarillion, o Reinaldo vai falar um pouco mais do Silmarillion à tarde, então eu não vou entrar na palestra dele. Ele vai falar com muito mais propriedade, estuda muito mais tempo que eu. O que sempre me chamou a atenção, e eu descobri, foi a linha narrativa bíblica que existia em Tolkien. E eu não estou falando isso só porque eu estou numa escola confessional. Eu falaria isso em qualquer lugar. Porque é o que me chamou a atenção. Existe na obra de Tolkien e existe na Bíblia uma linha narrativa, uma intenção, um algo que os autores queriam mostrar. E eu dividi isso como criação, apresentei ali pela mãozinha, esse quadro é super famoso, a queda do homem e a redenção. Na Bíblia está muito claro, certo? Você tem lá os momentos de criação. No Gênesis, no próprio Gênesis, ainda no comecinho tem a queda do homem, e como isso, no decorrer da narrativa bíblica, foi só mostrando o quão depravado, o quão caído um homem pode ser. Pela ausência de Deus, pela ausência de fé, de salvação. Só que desde o começo, na própria Bíblia, há essa menção a uma redenção futura, a um momento no futuro em que o mundo, não só o homem, mas o mundo, a criação, seria redimida. Como é que isso aparece em Tolkien? Tolkien não colocou o Apocalipse na obra dele, infelizmente. Eu acho que se ele tivesse vivido mais, ele tinha. Mas ele não viveu. Então, existem referências no Silmarillion, nas Rons, nas cartas. Ele se refere a esse futuro. Acho que ele também não tinha muita ideia de como ele ia fazer isso, porque é um assunto complexo até para quem estuda o Apocalipse. Mas é uma linha em Tolkien que sempre me fascinou. Isso só foi possível dele criar porque ele usou a palavra. Não sei se é no Fairy Stories ou se é numa das cartas dele. Eu acho que é no Fairy Stories. Ele fala que a nossa capacidade de criação, o motivo pelo qual nós podemos ser criativos, nós somos criativos e criamos coisas, é porque nós refletimos a imagem de um criador que é, por sua vez, criativo. Mesmo que você não acredite na criação, mesmo que você não seja cristão, isso não vem ao caso, é só olhar do lado de fora da sua janela para você ver o quanto o mundo é variado. O quanto é criativo. Olha as cores de borboletas que existem. E as borboletas nascem hoje e morrem amanhã. Olha a quantidade de flores, de árvores. É tudo muito criativo. É tudo muito bonito. E se a gente lê o Silmarillion com isso na cabeça, a gente lê de outra maneira. Quando eu escrevi o doutorado, quando a gente estava na luta do doutorado, foi essa questão que para mim ficou. O Silmarillion, com todas as narrativas, eu coloquei aí algumas que sempre gostei mais. A Montanha de Manwë, que iluminava lá só Valinor. O fratricídio. Essa palavra é muito, muito longa e tem muito encontro consonantal. Em Aqualondë, que foi como eles mancharam a terra sagrada. Gente, sangue, o derramar o sangue do irmão, é um tema bíblico. Está lá no Gênesis. Caim matou Abel e o sangue clamou. As águias que levavam e traziam notícias para Gondolin, o reino escondido. Gente, como que alguém consegue pensar em todas essas coisas? Na minha visão, na conclusão que eu cheguei no doutorado, é que é uma obra que reflete outra, que está lá, naquele livro que foi escrito há milhares de anos e levou muitos milhares de anos para ser escrito, mas está lá. Quer você acredite, quer você não acredite na Bíblia, você consegue traçar os paralelos, você consegue ver a linha narrativa. Então, o que sempre me apaixonou em Tolkien foi justamente isso. Foi ver
como ele captou essa mensagem e transformou essa mensagem para algo que hoje apaixona várias pessoas. Várias pessoas no mundo inteiro. E a oportunidade de estudar isso é algo que eu agradeço até o dia de hoje. E algo que me fascina até o dia de hoje. Só de pensar em Tolkien, só de pensar em Senhor dos Anéis, ouvir trilha sonora, ver a imagem do filme, dá aquele foguinho no coração. Aquela coisa... Ai, Tolkien. Lindo. Chatinho, mas lindo. Mas acho que é uma característica de quem é das letras, ou quem realmente leva a sério os seus estudos. A gente fica chato mesmo. É uma característica nossa. Então, sejamos chatos, mas vamos produzir. Que produzir academicamente conduz a gente a esse mundo maravilhoso, a esses outros mundos que só existem aqui e que só podem ser firmados pela palavra. É isso. Obrigada, gente. Tem muito professor que não sente na prática, só está na teoria. E às vezes esquece essa essência que é estar com a criança. Então, como eu trabalho com criança, eu vejo muito isso. Eu sinto a essência das crianças. Então, isso daí é muitas vezes esquecido por quem escreve sobre qualquer tema, sobre qualquer livro. Eu acho que o Tolkien nunca esqueceu isso porque ele tinha os filhos dele. Eu acho que é uma das coisas mais bonitas do ser humano é justamente essa capacidade de imaginar. E quanto mais a gente lê ficção, mais a gente tem essa capacidade de imaginar. Por isso que eu acho que a leitura tem sim que ser instigada, a gente tem que colocar isso nas crianças de alguma maneira. Quando meus alunos falam que não gostam de ler, eu tenho minis ataques cardíacos. Minis, assim, a gente vai tendo ataques aos poucos. E aí eu coloco isso para eles, da capacidade que a leitura tem de levar a gente, de abrir a nossa cabeça para outras coisas. E nos dar pensamento crítico, nos fazer olhar para a nossa realidade de outra maneira. Acho que Tolkien tem uma grande influência nesse aspecto comigo, pelo menos. Tem que diferenciar uma coisa ser infantil ou uma coisa ser para criança. O Tolkien escreveu sim para criança, não em Arda, o Hobbit não é um livro para criança pequena, porque tem batalha, tem morte, tem guerra. Ele escreveu porque ele teve essa inspiração e ele escreveu. E ele contava para os filhos. Mas ele escreveu o Roverandom, que é um livro infantil. Não é para criança, ele é infantil. Mas eu acho que o que ele estava falando de ser para criança é no sentido que o Justin Gardner fala no Mundo de Sofia. Que toda criança é um filósofo. Porque a criança tem esse maravilhamento com o mundo. A criança não acostumou ainda com o mundo, então a criança pergunta, a criança imagina, a criança se surpreende ou acha que coisas fantásticas fazem parte do mundo e a gente vai perdendo isso e a gente vai falando assim, não, isso é fantasia, isso não existe. E a criança se apropria da fantasia. Então uma criança ouvindo o Hobbit imagina aquele mundo e se maravilha com aquele mundo e deseja estar dentro daquele mundo. E é isso que eu acho que é para criança, e é para criança dentro da gente, é exatamente a recuperação. É para trazer a criança que a gente tinha de volta para a superfície, para a gente voltar a ser criança. Não que seja infantil, bobinho, desenho do Discovery Kids, sabe? É um maravilhamento. Vocês viram que vocês assistem Discovery Kids. É trazer de volta esse maravilhamento. E eu acho que faz sentido que ele tenha criado isso por ter contato com crianças, porque o objetivo principal dele, quando ele começou a escrever o Silmarillion, não era ser o Senhor dos Anéis. Era criar uma mitologia para a Inglaterra. Que ele sentia que a Inglaterra não tinha uma mitologia própria. E eu acho que se ele não tivesse esse contato com a criança, seja dele próprio ou dos filhos, talvez a mitologia tivesse sido muito mais séria, muito mais dark, muito mais pesada do que acabou sendo. E acho que é por isso que tanta gente se apropria, por isso que a gente gosta tanto, porque é uma coisa que... A intenção dele foi criar uma coisa
que seria o passado da Inglaterra. Então é o nosso mundo, é nosso. E é uma coisa que a gente gostaria de poder voltar. E eu não preciso falar mais nada. E a outra coisa que eu diria, Judith, também é a coisa de que o Hobbit não foi escrito só para crianças. Ele foi escrito e ele foi interpretado pelo editor e pelo filho do editor como um livro para crianças, né? Ele já criava um começo de mitologia, ele já começava a pensar nesse universo que ele queria criar, porque isso já existia na cabeça dele. E a coisa de dele ser a criança dentro dele é o que a gente teria que manter, porque se a gente não deixar essa criança aflorar de vez em quando, a nossa criatividade vai morrer. Assim, Tolkien criou a fantasia, foi lindo, maravilhoso. Algumas basearam e fizeram muito bem, tipo Harry Potter. Mas tem certas sagas que fizeram baseadas em Tolkien, foi uma catástrofe. Que ficou pra crianças débeis, né? Tipo Discover Kids mesmo, sabe? Não ficou uma coisa boa. Ficou uma fantasia ruim. Exemplo, Rangers Origins Arqueiros. Não cheguei a... Não, perdão. É só diversão de uma tarde. Então, fica aquela coisa que não é mais assim, criança incentivando você a pensar como criança. É não pensando, sabe? Fica aquela coisa bem, tipo, Discover Kids. Eu fico triste por isso, que eu penso, poxa, com certeza essas pessoas se inspiram em Tolkien. Com certeza, não tem como não se inspirar. Se apropria muito, sempre você vai usar os orcs, os elfos. Eu acho que é muito difícil você criar qualquer fantasia hoje em dia sem se basear em Tolkien. Mas eu fico tão triste. E sim, tem fantasias que... Fantasias... Que... Tentaram... Talvez sejam bem sucedidas até algum certo ponto. Mas para aí. Não pegaram a essência da coisa, o espírito da coisa. Tem fantasias, eu só li o primeiro do Wheel of Time. É incrível. Mas eu não acho que ele vai chegar no consolo do final feliz. Esse spoiler... Ah, não... spoilers. Pode falar. Eu posso fazer uma comparação na questão do Hobbit, eu li duas vezes. A questão do Bilbo, né? Ele é um protagonista, a personagem, ela vai evoluindo. Eu posso considerar essa personagem, esse protagonista, numa classificação até dentro de um anti-herói como Macunaíma, ou não tem nada a ver dessa... Não, eu acho que Macunaíma foi feito de outra maneira. Macunaíma foi feito como crítica mesmo. Mas trabalha-se um mito, né? Tanto um é um mito da literatura inglesa, o outro é questão do mito. Bilbo, ele reflete o inglês camponês comum da época do Tolkien. Conforto do celular, não queria sair. E eu diria que quem mora na Inglaterra, no interior da Inglaterra, até hoje é assim. Eu acho que o retrato ainda é fiel. Eu acho que nessa questão com relação à Macunaíma, não. De anti-herói, ele não entra na classe. Não. Eu coloquei, inclusive, no meu trabalho de graduação, ele como um dos heróis da narrativa. Você acha que essas produções magéticas de filme, talvez deva ter quadrinhos, ou mesmo os desenhos que os fãs fazem depois que leem as histórias do Tolkien, você acha que isso limita de alguma forma a leitura de outras pessoas que vejam essas imagens? Sim e não. Eu vou colocar o meu exemplo prático. Eu li O Senhor dos Anéis depois de assistir os dois primeiros filmes. O meu contato primeiro foi o filme. Eu assisti O Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel, e aí eu assisti As Duas Torres e falei, uau! Coisa incrível. Aí eu fui ler o livro. Então, o terceiro livro eu li assim, da minha cabeça. E o terceiro livro é um dos meus favoritos. Tem cenas que eu amo nesse livro, como a cena da Elwin e do Faramir, quando eles se conhecem, se aparecem. Eu acho linda aquela cena, e ela não tem no filme que saiu no cinema, só na versão estendida. E ainda assim, desse tamanhozinho. Eu acho que sim, influencia. E ao mesmo tempo não, porque sempre vai existir alguma coisa que não foi desenhada, que não foi descrita nos filmes, que não foi descrita nos quadrinhos, e que vai pegar a imaginação do leitor e vai se desenvolver a partir dessa imagem. Eu acho que é assim que vai funcionar. E aí, se a pessoa for imaginativa, assim que nem a gente é, ela vai criar mil coisas em cima dessa imagem primeira que está aí. Obrigada, gente.